Fala pessoal, hoje eu fui rodar para poder procurar vaga para escola para as crianças, né? Para as crianças, né? Todo mundo burro velho aqui já, para os meninos, né? Para os filhotes aqui. E aconteceu algumas coisas interessantes que eu nem contei para a Verônica ainda. Falei assim: ó, antes de eu te contar, eu vou fazer uma coisa diferente. A gente vai gravar, eu vou estar contando para vocês e ela vai saber aqui e vocês vão ver as expressões dela. Ela não sabe. Não é que aconteceu, né? Aconteceu coisas interessantes até. Coisas que se confirmaram em vídeos que eu sempre comentei com vocês anteriormente. Aí vem que ficou nesse, mas o que que tá falando? Ele fala tanta coisa. É. Aí o que acontece? Primeira coisa, eu fui procurar. Aqui em Atalaia, nós temos duas escolas que, a princípio, uma era para segundo grau, né? Que aqui, no caso, é secundário. E a outra também era, a princípio. Só que eu cheguei lá na escola, falei com a mesma inspetora que estava na porta e ela falou que não, que aquela escola que tinha, que eu pensei que tinha secundária, ela só vai até o nono grado, que nono grado aqui é como se fosse a nona série, né? Seria como se fosse o nono ano no Brasil, que agora também é nono grado aqui. Só que aqui o segundo grau tem 4 anos. E aí eu falei, mas aqui não tem, nessa escola aqui não tem do décimo grado para cima? Ela, não, só lá em Santiago, né, que eu moro em Atalaia, cerca de 10 minutos, que você já viu nos vídeos anteriores aí, cerca de 10 minutos de distância até Santiago. E aí eu, poxa, tá bom, né? E tem uma outra, fui embora, tem uma outra escola do lado, que se chama Escola de Agropecuária. É uma escola interna, que a criança vai para lá... Uma criança, adolescente, adulto. É de 15, né? 15 é acima anos. De 15 anos, né? Então, adolescente. O adolescente vai para lá e lá ele fica internado, né? Fica interno de segunda a sexta. Só vai para casa sábado, fica sábado, domingo e segunda-feira retorna. Internado fica esquisito. É, um internato, né? Uhum. Fica internado numa escola interna. Uhum. É um internatozinho que tem, que a gente no Brasil conhece como internato. E lá, até que não é caro. Perguntei o preço, são 60 dólares a matrícula, uhum, e 100 dólares a mensalidade. Ou seja, alimentação inclusa, porque tem patrocínio do governo. Esse dinheiro é só para poder manter a escola, fazer manutenção e tudo mais. O resto, a comida, creio que seja patrocínio do governo. E... tá gravando? Tá. Uhum. É porque eu tô com a bateria pouca, então não sei se tá acabando. Então, aí o que acontece? Eu não tenho como dispor de 100 dólares nem para um, né? Porque a princípio eu achava que fosse uns 30, 40 dólares. Então, eu fui até o centro de Panamá, por isso que eu demorei. O centro de Panamá? O centro de Santiago, você sabe o que é Panamá. Eu fui até o centro de Santiago, se fosse até o centro de Panamá, não tinha voltado até agora. É, isso que eu tô achando estranho, eu sei que você demorou, mas não tanto. Então, eu fui até o centro de Santiago procurar vaga. Falei assim, já tô no meio do fogo, vou me queimar de uma vez. E aí eu fui rodar as escolas, né? E eu fui na principal que tem aqui, são duas principais que tem aqui, tem a escola normal e tem a Uracá, que eles chamam de Uracá aqui, que é uma escola tecnológica, já bem famosa e tal, que é muito difícil conseguir vaga. Mas eu fui na escola normal, a escola normal é aquelas escolas tradicionais. É, eu não sei se, Verônica, você pode colocar, de repente bota uma foto aqui, a foto da... Eu vou te mostrar a foto depois. A Verônica tá colocando agora para vocês verem a foto da escola normal, essa escola que eu fui lá para poder ver vaga para as crianças. E lá, né, eu desci, né, o nosso ônibus que sai daqui de Atalaia passa em frente da escola, você tem dois ônibus que passam em frente da escola. É uma escola, ela é tão grande que parece um castelo. É, não tem essas universidades antigas, é como se fosse uma universidade. E lá eu fui, né, procurar ver se tinha vaga e foram me indicando e me indicaram o psicólogo, porque lá todo aluno, quando vai se matricular, tem que passar por esse psicólogo que se chama Donaldo. E aí esse psicólogo, ele não estava lá na hora, mas o assessor dele estava, eu conversei com ele. E ele pediu para poder, ele viu meus documentos, eu conversei com ele lá, né, gastando meu portunhol, né, que tô aprendendo um pouco aí do espanhol, então tem que falar no portunhol. E aí eu fui conversando com ele, ele me indicou para poder, ele falou que tem vaga, tudo normal, só que tem que fazer uma entrevista com o psicólogo. E aí o psicólogo, eu tenho que regressar amanhã, de manhã, já com todo mundo. Então amanhã vamos ter que regressar com todo mundo lá. Todo mundo, meninos ou pai e mãe também? Ah, você vai ficar em casa? Vai juntar mesmo. Não, eu só queria saber. Não, se... todos tá. Que já vão fazer entrevista amanhã. Ah, porque sim. Aqui tem, parece que são 7 tipos de alunos, né? Tipo assim, o 10º ano tem para 7 níveis, né? Mais ou menos isso.
E aí, quem avalia isso é o psicólogo. Então tem vaga pra eles? Creio que sim. É muito grande aquilo lá. É, porque ele não falou que não tinha vaga. Uhum. Ele falou, vem amanhã que o psicólogo vai encaixar vocês aonde tem que... As crianças, no caso, né? Aonde tem que ser encaixado. Ah, sim. Então, vaga tem. Falou a idade deles? Falei, não teve problema. Então, eu falei com a Brenda, que a Brenda tinha, ia 18, fazia 19 ano que vem e tal. Ele não disse que tinha problema, porque nem nas outras escolas. Então tem que escolher outra escola. Uhum. Não, ali é aquela escola que já pega todo mundo. E aí eu fui, né? Fui ver pra tirar xerox do documento, xerox 3 centavos cada cópia. Cada xerox. Sacanagem. 3 centavos a xerox aqui. Tipo assim, se for folha grande, são 5 centavos, né? Mas a xerox comum aqui são 3 centavos. Que na verdade seria 10 centavos no Brasil, né? É, verdade. Fosse colocar assim. Só mas que no acho caso. Que nem tá 10 centavos mais. É, tá 30, 40 centavos com já por aí. Com certeza, é. Só que aquela questão, né? Aqui a gente não pode comparar, fazer conversão. É, o 3 né? centavos aqui é como se fosse 3 centavos no Brasil. Então não tem como. Centavos a centavos. É, se você for fazer em termos de valor de salário mínimo, comparação de porcentagem de salário mínimo, 3 centavos aqui de dólar seria 3 centavos do Brasil. Então. Pra vocês terem ideia de quanto vocês estão pagando a mais numa xerox, numa cópia, né? Aí você deve pagar 15, 25, dependendo da quantidade que você compra no Brasil. E aqui a gente paga 3 centavos. E aí eu fiquei de levar a documentação toda manhã, que já tem até aqui. Segura aqui, filho, por favor. Vou mostrar vocês aqui ao vivo. Entregaram aqui uma... Aqui, essa escola aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver aqui, ó. Escola Escuela. Juan Demóstenes Arosemena. Escola. Escola normal, entendeu? E aí tem os pré-requisitos para inscrição ao bacharelado de pedagogo, bilíngue e tecnólogo. Que aí você, lá a pessoa ele vai distinguir, né? O cara vai distinguir para qual você vai. Lá quem avalia isso é o psicólogo. Você pode escolher, mas ele vai avaliar. Olha, você pode ser bilíngue. A Brenda pode ser bilíngue, ela pode Beleza. Fazer para bilíngue. E detalhe, quem é bilíngue, depois que se forma, pode, acho que todos eles ganham uma 4 meses pago ou nos Estados Unidos, para fazer intercâmbio, ou nos Estados Unidos, ou na Inglaterra, ou na Escócia. Tá, o bilíngue que você fala é o quê? A pessoa que fala, no caso a Brenda vai falar, vai ser trilíngue, é né? É isso que eu tô falando. Que é o espanhol e o inglês. Então seria trilíngue. Mas o inglês, Brenda é muito fraquinho em inglês, né? É, mas... Você sabe eu que acho ela que... vai ver esse vídeo. Vai ver? Ela não viu nosso vídeo, não. Não, não tem nada. Mas ela é fraquinha em inglês mesmo, faz o quê? Aí tem que ter, a entrevista com o psicólogo, tem que pagar $5 para poder pagar a entrevista do psicólogo, cópia da certidão de nascimento, boletim, cópia do boletim e a cópia dos responsáveis, né? Aí já marcamos para amanhã, nessa escola que eu mostrei vocês aqui, e amanhã nós vamos levar geral.